agora que nós já oramos, já ouvimos nossa meditação, vamos iniciar a nossa aula de ciências. Hoje nós temos um assunto bem legal sobre alimentação dos animais. Nós estudamos na semana passada sobre a alimentação das plantas e agora nós vamos falar sobre a alimentação dos animais. Diferentemente das plantas, os animais eles não produzem seu próprio alimento. Eles vivem em busca desse alimento. Então, a maior parte do tempo eles passam dedicando a essa procura desse alimento que vão suprir suas necessidades, que vão ter os nutrientes que são necessários à sua vida, tá? E eles são guiados por instinto à escolha desse alimento. E cada espécie tem seu próprio cardápio, aquele que tem os nutrientes necessários à sua vida, certo? E de acordo com a alimentação deles, nós podemos classificar em 4 grupos diferentes, que são os herbívoros, os carnívoros, os onívoros e os sapróvoros. Vamos conhecer cada grupo? Os herbívoros. Eles são aqueles que se alimentam de vegetais, como capim, folhas, frutos, raízes e sementes. Os exemplos são abelha, beija-flor, borboleta, o cavalo, o elefante e a ovelha, certo? Exemplos de carnívoros. Os carnívoros, eles comem principalmente carne. A maioria deles, eles caçam para se alimentar, por isso eles são chamados de predadores. Exemplos de carnívoros são águia, cachorro, coruja, o gato, o leão, a onça, o tubarão e muitos outros. Os onívoros. Os onívoros, eles já consomem tanto carne quanto vegetais. Exemplo, nós temos chimpanzé, o lobo-guará, o morcego, o porco, o sagui, o urso pardo, entre outros, tá? E agora, os sapróvoros. Esses animais, eles se alimentam de outros animais mortos. Então, são também chamados de saprófagos ou carniceiros, certo? O exemplo desses animais são o caranguejo, a hiena e o urubu. Certos animais têm uma dieta muito específica. Eles comem apenas somente um tipo de alimento. Vou dar alguns exemplos para vocês. O coala. O coala, ele vive na Austrália e come somente folhas de eucalipto. Aí nós temos uma serpente. Essa serpente, ela é uma serpente africana e ela se alimenta exclusivamente de ovos. Temos o panda gigante, que vive na floresta da China e consome somente folhas de bambu. E o tamanduá-bandeira, que vive na América do Sul, principalmente no Brasil, e ele se alimenta de formigas e cupins. Devido à alimentação restrita desses animais, eles sofrem sérios riscos de extinção. Quando o ambiente que eles vivem são destruídos, eles não conseguem se adaptar a outros tipos de alimentos, então eles ficam correndo risco de extinção. Existem também certos animais que são muito criativos na hora de capturar suas presas. Eles usam armadilhas, disfarces e habilidades interessantes para conseguir a comida. Vamos conhecer alguns desses espertos animais? As aranhas. As teias construídas pelas aranhas são armadilhas perfeitas para os insetos. Os fios são fortes, resistentes, elásticos e têm uma espécie de cola que prende as suas vítimas. O peixe arqueiro. Esse peixinho tem uma ótima pontaria. Ele enche a boca de água e cospe em insetos ou outro animal que esteja ali na superfície. Assim, o animal atingido cai na água e o peixe se alimenta dele. O camaleão, além de mudar de cor para se disfarçar, ele tem outra arma secreta, a língua, que às vezes é maior do que o seu corpo. E durante a caça, ele lança rapidamente na direção do animal e se alimenta dele. Geralmente, na entrada dos zoológicos,
existem placas como essa que vocês estão vendo. Nós aprendemos que cada animal tem o alimento específico para ele se alimentar. Então, se nós oferecermos nossos alimentos a esses animais, nós podemos causar sérios danos à saúde deles. A mesma coisa acontece com o nosso animal de estimação. Por isso que é importante nós conversarmos com veterinários para saber qual alimento certo que nós podemos dar aos nossos animais. Será que eles podem comer esse pudim tão gostoso que a gente faz em nossa casa? Claro que não, né, crianças? Então, vamos cuidar bem dos nossos animais? Agora que nós já aprendemos os alimentos que cada animal pode comer, vamos fazer nossas atividades? Façam direitinho, com capricho, dedicação e qualquer coisa, eu estou aqui para ajudá-los. Beijo, quarto ano!